E aí pessoal, aqui é o Léo e hoje vim trazer para vocês dois aplicativos incríveis. O primeiro aplicativo é esse daqui, o Ice Unlock. Com ele você consegue ter um leitor digital no seu smartphone mesmo que você não tenha o sensor, tá? Isso é bem legal. Então você entra aqui no aplicativo, primeira coisa você configura aqui uma senha caso o leitor não funcione direito, tá? Então você clica aqui, ok. E agora você vai configurar a sua impressão digital. Para isso, o aplicativo vai utilizar a sua câmera, câmera traseira. Então você vai escolher o dedo que te interessa para cadastrar, no caso eu vou colocar esse daqui. E daí ele já liga o flash e já inicia a câmera. Então você coloca o dedo aqui e ele vai fazer a configuração da sua digital. Beleza, digital configurada, você tem que configurar a digital 7 vezes, passar 7 vezes ali. E daí depois você vem aqui, ó, e configura esse Ice Unlock como a sua tela principal. Não tem problema, pode configurar. E daí o que acontece? Quando você desbloquear a tela, você clicar ali para desbloquear a tela do seu celular, ele vai iniciar o Ice Unlock, tá? E daí vai pedir para você colocar a sua digital ali na câmera. Colocou a sua digital na câmera, ele desbloqueia o celular para você, sem precisar digitar senha, sem precisar fazer nada. Tudo pela sua digital. A grande vantagem é que através desse recurso você não precisa ter um celular com impressão digital. E agora uma dica extra para você que tem um celular com um leitor digital. Agora vários celulares têm essa tecnologia. Esse aqui que eu estou usando tem, que é o Mi Touch, tá? Inclusive vai ter um review dele aí no canal todos os dias. E é o seguinte, você entra nesse aplicativo, você configura a sua digital, na verdade já está configurado, né? Que é a digital que está configurada no Android. E através dele você consegue desbloquear aplicativos, ou melhor, colocar senha no aplicativo, daí você desbloqueia o aplicativo com esse app aqui. Né? Então, vou colocar aqui minha digital, ele desbloqueia, e aqui eu venho e coloco os aplicativos que eu quero que tenham senha, né? E para desbloquear esses aplicativos, somente através da minha digital. Então eu coloquei no Chrome, deixa eu mostrar para vocês, cadê o Chrome, tá aqui. E ao tentar abrir o Chrome, ele pede a digital. Então eu venho aqui, ó, coloco a digital e desbloqueio o celular. Simples assim. Muito bacana essa ferramenta. Tá bom? Então esses eram os dois apps que eu queria mostrar para vocês. Eu vou deixar o link para download de cada um na descrição. Eu fico por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo.